Essa planta é maravilhosamente bonita e quase totalmente desconhecida. A copécia merece um lugar no seu jardim. As delicadas flores perfumadas abrem-se em botões rosas e clareiam à medida que amadurecem até um branco puro, com olhos vermelhos contrastantes, criando um adorável efeito de vários tons. Esse pequeno arbusto é nativo do norte da Austrália. A copécia é um arbusto característico que pode ser cultivado em um canteiro misto com outras plantas. Também pode ser uma excelente cerca-viva florida, sendo cultivado em vasos e jardineiras. Você pode plantar ela a pleno sol em posição parcialmente sombreada. Proteja do vento e geadas. Aplique cobertura morta e faça uma boa rega. Só faça sua poda após a floração para promover o crescimento compacto e a sua floração seguinte. Faça sua nutrição com fertilizante de liberação controlada após a floração para obter os melhores resultados de crescimento. Embora seja pouco popular entre os jardineiros e pessoas que trabalham com plantas, a copésia é uma planta rara em jardins do Brasil. No entanto, quem conhece e cultiva tem um apreço especial por ela. Não é nenhuma planta exuberante, mas sua beleza é elegante, ela é rústica no seu tratamento. Pode ser cultivada isolada em grupos renques ou em conjunto com outras espécies de plantas. Exige pouca manutenção, que se restringe a adubações semestrais e suplementação nas regas, quando há um risco de estiagem. Também pode ser plantada em vasos, adornando assim pátios e varandas ensolaradas. Ela deve ser cultivada sob sol pleno, meia sombra, em solo fértil, drenável, enriquecido com matéria orgânica, irrigado regularmente. Não tolera estiagem prolongada. Aprecie o calor e a umidade tropical. Faça podas leves ou até mesmo não efetue podas, pois ela se ressente de podas mais drásticas. Não faça o seu plantio em climas temperados, pois ela não resiste a geadas ou temperaturas congelantes. Se esta planta for conduzida sob o sol pleno, tende a ser mais compacta e a florescer mais. Sua multiplicação pode ser feita por estaquia de ramos semilenhosos ou por alporquia. Atenção! Como outras plantas da mesma família, a copésia é uma planta tóxica. Não ingira suas folhas e flores e evite contato com a seiva durante as podas. Mantenha longe do alcance de crianças e animais domésticos. Este vídeo foi sobre algumas dicas de cuidados e cultivo da planta copésia. Obrigado por assistir até aqui.